Fala pessoal, beleza? Segue mais um vídeo no canal. Dessa vez fui conhecer o campo do Alcatraz em São Paulo. É um antigo motel desativado, é isso mesmo pessoal, um antigo motel desativado. Tive o prazer de jogar lá com o meu mano Viola, o gordinho mais gente boa aí do Airsoft. O pessoal lá do campo me recebeu muito bem, o Anderson, o Ricardo. Quero agradecer aí por ter proporcionado um dia aí sensacional de muito Airsoft. Fiquem a seguir com as imagens do game, espero que gostem. Já sabe, deixe seu like, inscreva-se no canal e é isso aí, tamo junto. Bora pro game. E já começamos ali na correria, guiados pelo mano Viola, que já tem as manhas do campo, né? Foi indicando e a gente foi progredindo. Ricardo, meio-dia, Rubinho, meio-dia aqui, ó, sua. Madonna, tá vendo você tá? A direita tá comigo, pode ir. Tá longe pra mim. Pode ir, Rubinho, cola nele lá. Tem na frente. Comer, Padrão. 1, 2, 3, vem. Boa, Padrão. Baixada, baixada. Aqui encontramos a segunda parte da equipe, aí mudamos a estratégia e resolvemos cair pra dentro do CQB. Tá chegando? Tá vindo. Vem, rua. Oi? Pede 2 pra ir pra rua. Na rua, ó. Já foi 2. Tá. Vem cá. 1. Vem com você. 2. Pede 2. Na rua? Justo. É nosso, é nosso. No fundo, ó. No fundo. E aí eu fiz o primeiro óbito no campo. Baixada, baixada. Onde? Morto. Nesse lance tomei uma pedrada no capacete e não deu nem tempo de reagir. Aqui iniciamos a segunda parte do mata-mata. Contato? Onde tá? No pallet? Tá gostando do vídeo? Já vai lá, deixe seu like e se inscreva no canal. E o gordinho já começou como? Matando 4 logo no início aí da partida, dando uma força pra equipe, né? Morreu, mas deu uma força aí pra gente. sequência o cara do meu time mata um, mas olha o outro inimigo ali. Como eu tava ligeiro, foi caixão e vela preta. E o cagaço que eu tava de entrar nesse CQB, meu, esse campo com várias entradas é loucura. Gostei demais aí desse Alcatraz, viu? Vou voltar mais vezes com certeza. Como? Mais um pra vala. Calma. Caramba, até que eu tava inspirado, hein? Tá limpo. Vamos. Oi, vai ter onde, Roger? Boa, Molina! E chegamos ao fim de mais um vídeo. Para você que quer curtir um campo sensacional, fica a opção aí do Alcatraz, o campo é sinistro. Espero que tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar seu like, se inscreva no canal e é isso aí, tamo junto. Até o próximo game. Valeu, abraço.